Eu sou Rodrigo Viana, muito obrigado por você estar aqui no meu canal, valeu por você ter visto esse vídeo até o fim, e eu te convido agora a dar aquele like, compartilhar e, lógico, se inscreva no nosso canal. Para você receber um aviso toda vez que eu postar um vídeo novo, você tem que marcar o sininho aí de notificação, beleza? Então é isso aí, grande abraço, tchau, a gente se vê no próximo vídeo.